Olá, viva, saudações a todos. TV Paz está aqui para registrar o momento da chegada da direção juntamente com os alunos da Escola Bíblica Dominical da Paz, que realizaram hoje um passeio que foi no Museu da Moeda e no Museu da História Natural. Eles já estão aqui na paróquia. A viagem correu bem. Vamos procurar saber um pouco, a partir dos seus líderes, como foi o passeio. Se conseguiram de cumprir com todos os objetivos traçados deste passeio. Aqui estão os líderes, né? Estão os líderes, depois estão a tentar organizar, depois vamos procurar conversar com cada um deles para nos falar como é que foi o passeio. Aí estão os líderes. Estão aqui os líderes. Nós queremos andar contigo. Tá grande. Já chegamos, escolhemos, está chegando. Tá saindo, bem. Tá saindo, bem. Vamos esperar ainda fazer a oração final da despedida, né? Da orientação para cada um voltar para casa. Depois vamos falar com alguns estudantes ou alguns alunos e também os líderes principais, né? Vejo aqui, temos ali o irmão Antônio Pululo. Ele que é o conselheiro da Escola Bíblica Dominical. Temos a irmã Madalena, também é monitora. Temos também outro monitor ali. Temos o irmão Gelson também que é monitor. Agora é o momento de oração. Por favor, vamos fechar os olhos. Andaste conosco. Regressaste conosco. Agora queremos ir nas nossas casas. Continua a acompanhar-nos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Manos, quem vão no Camama? Vamos subir naquele. Agora vamos procurar conversar com alguns líderes e outros, mas vamos começar com os alunos. Vieram de um passeio, não é isso? Sim. Qual é o passeio? Onde foram hoje? Onde foram? No museu. Foram no museu? Museu das Moedas. Sim. O que é que mais gostou que você viu lá? As moedas. As moedas? Ah, é? Pode nos contar um pouco o que é que foram explicados lá? O que é que explicaram? Aquela pessoa que estava a explicar. Explicou o quê? O que é que você entendeu? Esqueceste, né? Sim. Tá bom. Então, manda um cumprimento para a mãe ou pai que vai te assistir. Manda um beijinho para todos que vão te assistir. Tá bom. Homem, por quê? Tua vida onde? Do museu. Do museu, não é isso? Museu de quê? Qual é o nome do museu? Museu de moedas e museu de animais. Ok. Qual animal que mais te assustou quando você ouviu a história dele? Todos. Todos, né? E nas moedas, o que que você mais gostou? O que que você viu lá? O que que você viu lá? Ela viu as coisas antigas. As coisas antigas. Viu as coisas antigas, né? Ok, tá bom. Então. Mas também vi Banco Nacional de Brinquedos. Oh, tá aí visto o Banco Nacional de Brinquedos. Ok, quem te apresentou o Banco Nacional de Brinquedos? É a guia. Quem? É a guia, né? Ok, então manda um beijinho para todos que vão te assistir. Fala um beijinho para a mamãe. Um beijinho para a mamãe. Ok, mas quem? Ok, mas quem? Papá. Papá, né? Chega, né? Ok, então tchau, dá aquele tchau. Não. Ok, tem uma vida onde? Tá saindo da escola? Não. Saíste aonde?
No Museu da Moeda. Museu da Moeda, foram lá fazer o quê? Nós fomos visitar e ver as moedas antigas que antigamente usavam. Ok, gostou? Gostei. Quem foi que te levou lá? Foi o nome de quem? Monitor. Foi o nome de quem? A Escola Bíblica Dominicana. Ok, a Escola Bíblica Dominicana. De que paróquia? De que igreja? Igreja da onde? Ieba. Ieba da onde? Paz. Então manda um beijinho para todos que fazem parte da Escola Bíblica Dominical da Paz. Olá, eu sou o Leonel Dallas e mando um beijão para meus irmãos, minha mãe, meus irmãos da igreja e é só isso. Ok, tá bom. Tchau, tchau. Obrigado. Salam Batista Manoel. Ok, tá a vida é onde? Não sabe? Não, sei não. Sei não. No Museu da Moeda. Ok. Foram lá fazer o quê? Ver as moedas. Gostou? Fui eu? Sim. Fui eu? Sim. Tá bom, então manda beijo para todos que estão me assistindo. Sabe, né? Tudo bem? Obrigado. Qual é o teu nome? Josimar Davi de Sebastião. Ok. Estás do uniforme por quê? Estás a vida onde? Do Museu das Moedas. Museu das Moedas? Fica onde? Sim. Museu das Moedas? Fica no Pelotão. Oh, oh, nunca fui lá. Gostou? Sim. O que é que você conheceu lá? Conheci as moedas, algumas coisas que eles ensinaram. Só. O que foi que levou vocês lá? Era o monitor Gelson. O Gelson, né? Sim. Então, manda um abraço a todos que vão te acompanhar. Manda um abraço na minha mãe. Manda um abraço no meu pai, no meu tio. Isso. Ok, essa ideia surgiu a partir do nosso líder da Escola Bíblica Dominical, visto o Biro, com seu elenco, o comitê. Já vimos a realizar essas atividades da Escola Bíblica Dominical, mas sim, essa atividade tem passado aqui na nossa paróquia. Então, uma vez que temos realizado a atividade aqui na paróquia, então pensamos realizar uma atividade fora da instituição, que é fora da igreja. E esse passeio, pensamos que tem que ser um passeio com nossos alunos. Okay. O objetivo desta atividade, que é o passeio que tivemos com nossos alunos no dia de hoje, é que os alunos tenham por conhecimento de alguns monumentos históricos. Por exemplo, hoje conhecemos muitas coisas que na qual os meninos aprenderam, muitas coisas que na qual não tinham por conhecimento noutra hora. E foi muito bom. No Museu das Moedas vimos as primeiras moedas que foram usadas antes da independência e depois da independência. E no Museu das Histórias Naturais também vimos alguns animais que, na qual, em algumas imagens, hoje tivemos acesso de poder presenciar a partir de lá do museu. A princípio, agradecemos a Deus Todo-Poderoso, que na qual nos deu a força, nos deu o privilégio de dia a Deus, porque não é fácil, e de agradecer a todos quantos que na qual estão nos acompanhando, e pela próxima fizemos convite a todos, né, que possam participar conosco, porque é trabalho de Deus, e sendo trabalho de Deus, o caminho é para frente. Obrigado. Dia de hoje nós tiramos o dia completo, para passarmos o dia com os alunos da Escola Bíblica Dominical, não importa a classe, para podermos conhecer o Museu da Moeda, o Museu das Histórias Naturais, pois muitos pais não têm normalmente disponibilidade para estarem com os meninos. Então, como a educação aprende-se em casa e na igreja, por essa razão, os monitores da Escola Bíblica da Igreja Evangélica Batista em Angola, da escola da Igreja Local da Paz, achou melhor por bem reunir os meninos hoje e mostrar partes de Luanda que eles não conhecem. Imaginam como é que as crianças ficaram felizes, nem imaginam. Olha, todo mundo lá esteve, todo mundo esteve feliz, porque aprendeu um monte de coisas, viram coisas que nunca tinham visto, apalparam coisas que eles nunca tinham apalpado, nem imaginam. Foi uma satisfação enorme, tanto da nossa parte, tanto da parte deles também.
agradecemos imenso, agradecemos muito, muito, muito mesmo os pais também, que no qual disponibilizaram-se, e no qual estamos numa fase muito difícil, mas os pais tiveram que dar um agilize básico para poderem fazer os pagamentos. Agradecemos enorme, agradecemos. E a Escola Bíblica Dominical ainda promete grandes atividades que estão por vir. Passo um abraço agora para os meus pais, pois eles, né, são a resposta de tudo que eu sou hoje, para a Escola Bíblica Dominical, para a direção que organiza essa grande atividade, para todos aqueles que me conhecem, um beijo, estamos juntos. Okay. Hoje, dia 14 de julho de 2023, a Escola Bíblica Dominical realizou um passeio com todas as crianças para os museus. A minha pergunta é, qual foi o objetivo a ser atingido com essas crianças no museu? Como é sabido, né, Escola Bíblica Dominical, na verdade, o nosso objetivo, né, não se limita só por simplesmente no conhecimento da palavra de Deus. Okay? Nós sabemos que, como estudante, ou como os filhos de Deus, nós também somos estudantes. E queríamos levar os nossos alunos a conhecerem também um bocado da nossa história. Por isso é que tomamos a decisão, né, em vez de realizarmos uma atividade a nível local, né, achamos melhor, por ser também educativo, levá-los aos museus, né, para aumentar o conhecimento deles. Na verdade, se veres, né, o rosto das crianças, né, a alegria que eles mostraram na atividade de hoje, né, o sentimento que nós temos é de que do dever cumprido, né, nós entendemos que conseguimos atingir o objetivo, né, que é tirar as crianças, né, da rotina natural, né, normal, que é vir nos domingos e tanto mais. Achamos conveniente sair com eles para poder se divertir também um bocado. Nós queremos agradecer, né? Nós agradecemos à direção da Escola Bíblica Dominical e a todas as pessoas que ajudaram, né, direita ou indiretamente, para a realização dessa atividade. É que os objetivos ultrapassaram a nossa expectativa. Nós planeamos, mas acho que Deus nos surpreendeu. Nós fomos, apesar que foi difícil, mas Deus nos surpreendeu, a atividade correu muito bem. Ok. E, Conceição, será que conseguiram mesmo de agradar as crianças? Porque... Sim, as crianças saíram muito alegres. Acho que o nosso irmão percebeu da chegada deles aqui. Eles lá aprenderam muita coisa. Onde fomos visitar, fomos também muito bem recebidos. E as crianças saíram muito alegres, estavam muito animados. Acho que talvez da próxima vez vamos ter uma enchente aqui. Okay. Por que a maioria não aderiram, mas sim a minoria é que apareceram para este passeio? Bem, eu posso dizer, a primeira coisa talvez é a falta de confiança, porque é a primeira vez que se realiza essa atividade do gênero. Então, o fato de nós adiarmos pela primeira vez, muitos encarregados estavam em dúvida que essa atividade não poderia sair. Então, mesmo nós notamos na última hora, a maioria parte apareceram até na última hora. Até terça-feira nós só tínhamos 34 alunos. Mas durante quarta e quinta-feira viemos atingir um universo de 80 alunos. Então, acho que devido, primeira coisa, essa atividade nunca foi realizada aqui na Escola Bíblica Dominical, e também o fato de nós adiarmos, e também estamos a ver também as questões econômicas que o país está a levar. Há pais que têm 5, 6 alunos, 6 filhos. Então, quem vai ficar, quer dizer, é um pouco complicado. Ok. Então, será que a Escola Dominical, na sua agenda, ainda há atividades de gênero que poderá precisar mais da participação de crianças? Bem, temos... De alunos, né? Nós na Escola Dominical falamos de alunos. Sim, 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 sim. Okay. Ainda temos atividades em perspectiva. Temos a saída oficial das bandeiretas. Provavelmente seja em novembro. É a atividade que nós vamos preparar. E se vamos ter uma outra saída para os alunos, provavelmente vamos planejar para o próximo ano. Mas para esse ano já não teremos mais a saída, nenhuma saída. Agradecimentos e saudações. Bem, a primeira coisa, eu agradeço a Deus por ter nos protegido
nós saímos e regressamos, não foi só porque nós planejamos bem. Tenho que agradecer a Deus e também vou agradecer à educação cristã que autorizou essa atividade e a educação paroquial do nosso pastor, que autorizou essa atividade, que nós possamos sair com os nossos alunos. Esses são os meus agradecimentos. E para todos os pais que confiaram na escola dominical, mandando seus filhos, e todos os monitores que estavam presentes. Obrigado. Como surgiu essa ideia de levar as crianças da igreja para o museu? Qual foi o objetivo atingir com essas crianças? Ok, a nossa ideia veio para nós poder passear com nossos alunos e mostrar esses museus para nossos alunos, porque muitos que não conhecem lá, nós pensamos na Escola Bíblica Dominical para poder apresentar esses locais aos nossos alunos. E o objetivo que nós atingimos, quando nós chegamos ali, os alunos aprenderam muita coisa, principalmente no Museu de Moeda e Museu Natural. Eles conseguiram ver todos os tipos de dinheiro antigo e o dinheiro novo. E lá houve perguntas por que, que nosso dinheiro chama-se Kwanza. E os alunos em si, o orientador perguntava, os nossos alunos logo são muito inteligentes, começaram a responder que nosso dinheiro chama moeda porque através do nosso rio Kwanza nasceu em Angola e desagou também aqui em Angola, gostamos muito. Depois da moeda saímos, fomos no Museu Natural, onde fomos ver todo tipo de animal natural. Vimos muitos animais, zebra, leão, muitos que não consigo até de contar, porque estavam muito emocionados. Andamos até que perdemos a fome, porque já tínhamos fome, andávamos fome, quando chegamos lá, até a fome passou, só começamos a comer já no caminho, porque houve muita ansiosa, muita alegria, muita coisa, muito gostoso. Beijo para todos. Aqueles que não foram, quer dizer, pela próxima vez que façam os possíveis, sou encarregado contribuir com o mínimo de valor para as crianças poderem visitar no museu. Porque se eles forem ver no Facebook de hoje, vão ver Paróquia da Paz, a pipocar com todos os alunos, quer dizer, não vale a pena. Hoje mexeu com toda a cidade de lá. Ok, mas com esse passeio, depois dessas crianças conhecer aquilo que não conheciam anteriormente, acho que alguma coisa pode mudar no seu dia a dia? Sim, muita coisa vai mudar no seu dia a dia. Porque eles começaram a comentar sobre aquilo que eles viram, sobre aquilo que eles ouviram, e aquilo que eles escutaram, e aquilo que eles aprenderam, e parparam muita coisa que vai mudar na sua vida. Um abraço e agradecimento. Demos abraço para todos os encarregados que disponibilizaram contribuir e que nos deram que deram seus filhos para nós poder ir passear no museu. Fomos com a paz do Senhor e voltamos com a paz do Senhor e agradecemos todos e um grande abraço para todos os encarregados e nossos alunos de bom coração. Também agradecemos a educação cristã, como sendo ela a nossa mãe que nos orientou e nos dirigiu para nós poder sair com os alunos. Também agradecemos a direção paroquial que se disponibilizou nos dando as cartas, fazer chegando lá no museu, porque sem a assinatura do responsável paroquial, lá não poderia nos receber. Como ele assinou, nos receberam com toda a honra, com toda a alegria. Nós agradecemos a direção paroquial. Muito obrigada. Irmã, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Primeiro e último nome. Sou Mafuta Macango de Lumvuidi. Seu cargo na escola.